Just you and me. So lie in bed and rest your head. We might be asleep, but don't wake us up from this dream. Just you and me, so lie in bed. Gente, depois com o auxílio da régua, você corta uma faixinha marrom, tá? É avesso da costa pra cima, aí você coloca o direito da faixa para baixo. Aí você tem que alinhar, né? Aqui bonitinho, na metade com a metade, ó. Bonitinho. E fazer um pé de máquina, virar isso pro direito, fazer uma costurinha e fazer o ponto decorativo. Bom, gente, depois do seu babado franzido, do seu viés já colocado, né? Da gente já tá com o processo adiantado aqui à frente. Aqui você vai fazer a bainha, como vocês viram na foto anterior. Você vai deixar mais ou menos 1 a 2 centímetros na parte de baixo que vai encostar na sua cama. Você vai vir com a parte da
costa, certo? Porque do outro lado vai ser o envelope. E aqui você começa um pé de máquina e vem costurando, certo? Então, gente, você ajeita bonitinho lá e vem costurando no pé de máquina, tá? Sempre ajeitando o babado embaixo e deixando isso bem solto, sem puxar, tá? E aí ajeita, toma. Gente, eu fechei aqui, tá, ó. Então a nossa fronha está prontíssima. Só que o que que acontece? Quem tem overlock na sua casa, né, pode passar ao redor de tudo overlock. Ou você então usa o ponto chuleado nas máquinas da Brother, ou até mesmo o zigue-zague, tá? Eu vou passar o chuleado ao redor. Por enquanto eu não tenho overlock ainda. Tá, então eu vou fazer esse aqui, que isso aqui não tem mistério, mas eu vou mostrar pra vocês um pouquinho. Eu costurando isso daqui lá na Brother, e a gente volta pra encerrar o nosso tutorial. Lost in a dream. A fantasy. Sweet reverie. Just you and me. So lie in bed and rest your head. We might be asleep, but don't wake us up. Então, gente, depois de já ter passado o overlock, o overlockar, né, inteiro em tudo, somente aqui em cima, aonde a gente vai colocar o envelope, é que não há necessidade de você overlockar, certo? Nós temos que desvirar isso, certo? Aqui eu coloquei um alfinetinho mesmo, que é pra não pegar aqui nesse sentido. Ó. Está nascendo uma verdadeira obra de arte, né, gente? Ai, eu amei. Sinceramente. Sinceramente, eu amei. Ai, que lindo, gente. Olha isso. Ó.
Deixa eu levantar aqui um pouquinho. Olha só, lindo de viver babado. Enquanto eu vou colocar no travesseiro e vocês vão ver aqui embaixo, ó. A bainhazinha, né? Fica tudo perfeito. Essa parte encosta no colchão. Então, como é que a gente faz aqui? Bom, aqui, ó. Né? Vocês estão vendo aqui, ó. É por isso que eu coloquei o alfinete aqui, que é pra não pegar e eu não prender coisas desnecessárias. Porque eu vou costurar aqui e aqui também, ó. Aqui e aqui. E aí aqui eu também coloquei um alfinete. Você vai ter que vestir, gente, tá? Então, o envelope, ele fica assim, ó. Tudo também overlockado, né? Certo? Ele fica duplo. O acabamento impecável, como vocês sabem, que a Amanda é chata pra isso. E aí vocês vão ter que vestir a fronha dessa forma aqui, ó. Ó. Direito, né? Direito com o direito do envelope, ó. Aí vocês vão ter que acertar bem bonitinho essas costuras aqui, ó. Com a costura daqui. Certinho aqui, ó. Ó. É bem assim mesmo. Ó, certo? Aí você vai ajeitar bem ajeitadinho, costura com costura. Bem ajeitadinho. Tá? Se você achar necessidade de alfinetar, você alfineta e costurar ao redor, pé de máquina. E depois desvirar e fazer um pesponto. Então, quer dizer que essa costura, ela fica toda escondida. Porque fica como se fosse a francesa, né? Entendeu? Então, aqui não tem segredo, gente. Ó, eu vou acertar aqui bonitinho aqui, ó. Ó. E vou fechar isso daqui. E trago isso pronto num passo de mágica. Gente, rapidinho, ó. Terminamos, né? Vamos colocar tudo pra dentro, isso daqui, ó. Isso aqui é o envelope, aquele envelope padrão americano lá que vocês sabem. Acerta tudo bonitinho aqui, gente, tá? Eu aconselho vocês ir no ferro, ó. Pra que isso aqui fica tudo bem bonitinho. Olha aqui o babado, ó. Perfeitíssimo, olha aqui, ó. Ó. E aí vocês vão fazer o pé de máquina aqui de novo, ó. Então, aqui é a costa. Olha isso, gente. Vou ter que acertar bonitinho lá no ferro, né, ó. Mas olha isso. A parte da costa da nossa fronha. E a frente aqui, ó. Ó. É divino, tá? É estilo mesmo. Sabe, chique, vintage provençal. Os três juntos. Meus amores. Nossa. Eu sou suspeita de falar, né, gente? Ficou muito lindo. Ó. Eu vou mostrar pra vocês bem no detalhe. Tá aqui, ó. Eu coloquei linha marrom, tá? Marrom embaixo, marrom em cima aqui, ó. Então, de fora a fora aqui o pesponto, que aqui é o envelope, gente, ó. É aquele envelope, né? É que ele sai tudo pra fora, ó. Que quando você coloca o travesseiro, você já empurra assim e aí já ele já fica todo certinho. Gente, linda deste canal, eu amei a fronha. Tá, olha aqui, ó. Esses tecidos vocês conseguem facilmente na Casa Bittencourt. Tá, gente, olha aqui, ó. Ó, o bordadinho, acho que dá pra ver aí nitidamente. Tudo coraçãozinho, verde água. Essa parte não tem babado, porque vai ficar assim na cama, né, ó. Tá, e aqui, ó, o babado ficou divino. Vocês viram os vídeos anteriores, né, franzindo, colocando viés. E aqui o resultado das réguas, né, olha aqui, ó. Então, é aquilo que eu falo pra vocês, gente. De repente, o que tá faltando, eu vou deixar assim um pouquinho aqui. Pra vocês verem, eu vou dobrar e eu vou colocar no travesseiro.
Mas eu vou colocar aqui só pra gente conversar um pouquinho. Ela é feita de oportunidade, gente. Ah, tá, mana, mas eu vou ter que comprar o kit de réguas. Bom, se você não quiser comprar o meu kit de réguas, aí eu não posso fazer nada, gente. Tá, mas eu já provei mais de uma vez, tá? Mais de uma vez eu já provei, gente, olha aqui, ó. De que o resultado, porque é assim que fica, né? O resultado, ele é profissional. Desde que você faça com amor, com carinho e dedicação. Errou, desmanchou. Errou, desmanchou. Ah, manda tu falar isso porque tu tens 20 e poucos anos de costura de bordado. Sim, mas um dia eu fui iniciante também, né? Só que eu sou muito chata, eu gosto das coisas perfeitas, gente. Então esse foi o vídeo de hoje, tá? Tá bom? Eu espero que você tenha gostado. Não esquece de dar o like e compartilhar. Eu vou pedir para que você compartilhe esse vídeo com o máximo de pessoas possível, para que mais pessoas venham para cá, que esse canal cresça e que mais pessoas venham aprender essa técnica.